Assim, a gente percebe que a pessoa, quando se torna polícia, né? Pelo menos os casos que eu vi próximo a mim, ela muda totalmente o comportamento dela, né? Sim. Às vezes o cara é um cara muito leve, o cara Muito fica tranquilo. atento, o cara fica até mais agressivo, grosso. Não é, Fica. às vezes não é nem de maldade, mas o cara se torna mais grosso. Até pela forma de falar com a pessoa tem que ser imponente. Então você acha que esse acontece mesmo de o cara, tipo, dessa profissão, levar o cara a ser, a tornar o cara agressivo? Por ele viver em tensão assim, o tempo todo, Mudar o às vezes vão mudar comportamento. o comportamento do cara. Muda o comportamento. Não necessariamente agressivo, É né? agressivo assim, entre aspas, né? Agressivo você até é um modo de falar, porque tem gente que vê que. Imponente, sim. Isso, Eu me imponente. tornei outra pessoa. Mas É é uma necessário? realidade. É Não é necessário? questão de necessidade. Por quê? Você tá ali. Você trabalha, certo? Então, assim, você tá na rua. Você, para as pessoas te respeitarem, você tem que falar com postura. Você tem que falar se Sim. impondo. Uma Eu, autoridade, né? Uma principalmente, autoridade. como mulher, para as pessoas acreditarem que elas têm que me obedecer, obedecer a minha ordem, eu tenho que falar Grosso. com postura. Eu falo, eu trabalhando, eu sou outra pessoa na rua. Entendeu? Então, assim, você acaba trazendo isso para você. Eu mesmo mudei muito. Por quê? Cara, a polícia é engraçada, porque assim, os homens, os que não fazem isso, me perdoem. Mas assim, os homens na polícia são engraçados, né? Eles gostam muito de inventar história, que tá pegando, fém, que não tá. Aí, Sou da polícia eu mesmo. era muito, muito extrovertida, eu era muito assim, solta, eu era eu, né? Muito moleca. E aí começaram a inventar histórias de que eu tava ficando, não sei o quê, eu ficava muito triste com isso. Ficava, gente, meu Deus, eu era casada, né? Eu já casei 3 vezes. Eu era casada. De verdade, vestidinho de noiva. Três As vezes. três vezes. Nossa. Top. Gosto de subir no altar, né? Ah, eu recebo o pedido, eu aceito. Aceita, né? Aí, e aquilo me magoava muito. Então, eu era muito amiga da pessoa, e a pessoa, ai, vamos ficar. Eu falava, caraca, eu falei, cara, eu vou ter que mudar. Confundir as coisas, né, pessoal? Eu vou ter que mudar meu jeito, minha essência. Eu tive que trabalhar isso dentro de mim, que eu ia ter que mudar. Eu trabalhei no serviço, né? Eu trabalhei tanto isso em mim que eu acabei mudando, ficando uma pessoa mais Mais séria. fechado. É. Porque não dá. E tinha gente assim. Eu lembro que uma vez eu estava trabalhando na guarda, veio um policial. Ele falou, oi, tudo bem? Não, eu sou aqui no setor. Anota meu telefone aí, se tu precisar de alguma coisa. Você me liga, eu, tá bom. Já sabia, né? Estava calejada. Aí anotei, salvei, não atender. Salvei assim. Passou, ele ligava direto, eu não atendia. Aí ele veio outro dia, oi, minha princesa. Já Nossa. fiquei com a puta, né? Eu ia trazer um lanche do McDonald's pra você, você não aceitou? Eu falei, não, precisa não, obrigada. Aí ele, não, eu trago, minha princesa, não sei o quê. Oh, meu Deus do céu. Aí eu, não, obrigada, precisa não, precisa não. Eu falei, vai vale trazer lanche pra mim? Vai falar que tá me comendo. Quem vai falar que não? Né? O cara tá trazendo um lanche pra mim. É E na verdade. polícia uma mentira vira verdade. Pra sempre. Ninguém tira. Vira pra sempre. Falei, eu vou dar brecha nada. Eu, hein, por causa de um lanche do McDonald's. É ruim. Você mal falando por causa de um McLanche feliz, ó. Olha lá, sério, né, Dai? Que é isso? Essas Aí foi. fofocas rolam dentro do batalhão. De Rola. cara, de policial pra outro. Mas Rola você e era vai pra novinho, outros Dai? Aí vai batalhões. pra outro. Eu entrei pra polícia com 22 anos. Então, eu digo, nesse momento aí. Tinha 24. Então, quando tem concurso que o pessoal entra, é a hora que tem um ataque, né? Que tem a hora de pagar o lanche, passei Tu, em cima não, das eles fazem menininhas. isso até hoje. Se der confiança, porque eu não dou. Fico, Ah, mas nessa cara. época ainda estava com o primeiro marido também, que era Não, ainda policial. não tava ainda. Não Era tinha. recém. Ah, não, já tinha. Ah, essa hora eu tava solteira. Tinha separado dele. Ah, tá. Aí Aí vai eu voando, cheguei. a fofoca voa para outros batalhões também. Foa! Na polícia todo mundo fala aí. Não vou falar, não. Porque eu ficava com o coronel, que eu não vou falar o nome aqui. Que até hoje falam isso, e eu nunca encostei no cara, cara. Então, assim, Caramba, é uma coisa complicado. triste. Porque, assim, e eu namorava um menino da guarnição do cara. Fala, como assim, gente? É uma loucura. Complicado. Caraca, E pior que jogador de futebol, mano. mulheres falam isso de você. E é Olha. triste, é. Cara, eu não falo nada de ninguém. Não falo. Quando as pessoas contam, eu finjo que não escuto. Eu acho isso muito ridículo. Entendi. Ridículo. Aí esse cara, por fim, um dia me ligou num domingo, sei lá, e falou assim, oi, minha princesa, tudo bem? Aqui vai ter uma festa num sítio de uns amigos. Festa num sítio com polícia. É festa de putaria. Aí, todo mundo sabe. Corte.
Mas isso é verdade, desculpa. Todo mundo sabe. A gente que nem a polícia, a gente sabe. Já gerou um corte. Já gerou um corte. Vai cortar? Não, não, corte não. É... Não é isso não. O corte é um trecho que fica, que pode ajudar, que legal, né? Entendeu? A gente vai colocar... Um trechozinho, a gente fala corte. Gente, meus amigos policiais vão me matar. Tá fazendo fofoca. É uma verdade. Aí, falou isso, falei, quem esse cara pensa que é pra me chamar em pé de sítio? Não sei nem o nome dele. Aí eu queria te levar, eu falei, irmão, olha só, eu nem te conheço, não tenho nem intimidade com você, porque você me chama pra festa em sítio. Não, mas você é minha amiga. Eu falei, não, eu sou sua amiga, não. Não sou sua amiga. Que isso, minha princesa? Eu falei, minha princesa não, meu nome é Daiane. Eu já fiquei puta, só pra ele me chamar. Eu falei, ah, eu, hein? Não dou essas confianças. Aí ele, meu nome é Daiane, não é minha princesa, não. Ele, tá bom, então, desligou. Só que era rádio naquela época, né? Lembra? Sim, sim. E ele tinha colocado alto, né? Nossa. Aí passou. Quer mostrar mesmo. Meu um Deus dia Deus. Eu trabalhando com um polícia lá, que eu não lembro quem. E eu, ele, não sei quem estava falando, que eu contei essa história. Ele, caraca, foi você? Ele tava comigo, pô. Ele botou, falou, vou ligar aqui pro Mafém que eu vou pegar. Se falei, fudeu. Vai lá pro sítio, vou pegar ela hoje. Pô, Daiane, ele ficou muito sem graça, que tu deu um esculacho nele. Falou que pra não chamar de princesa, falou que tu não conhecia ele, pra ele chamar pra festa. Ele ficou muito sem graça, pagou teu número na hora. Caraca. Falei, ainda bem. Mas ele tinha, ele tinha uma patente mais alta ou, Daiane? Tinha. Coronel, pô. Não, coronel não. Não era coronel, não. Tá doido. Eu tô perguntando se porque tem uma... Acho que é Bom Dia Verônica. É um sargento. Sargento. Eu acho que é Bom Dia Verônica. É, a série é boa pra caramba, essa série. Já viu essa série, Bom Dia Verônica? Não. Tem um caso, assim, de uma moça que ela é policial, aí um rapaz com um nível mais alto que ela começa a ficar no pé dela, e o cara não para, mano, na série. Assédio moral, assédio sexual, tudo. Hoje em dia a lei tá aí pra isso. E na época também não tinha tanta informação desse tipo, as né? pessoas têm medo, eu não tenho, não. Eu boto pra rolo mesmo. E a mídia, eu acho que a internet, apesar de já estar um pouco mais evoluída na época, mas também não estava o suficiente pra expor isso daí, né? É, cara, eu acho assim, o militarismo, ele te trava muito, né? Uhum. Tem muita covardia que você pode sofrer. Só que, se você ficar vivendo com medo, você... Você não vive, na verdade. É, vai ficar tomando porrada. Entendeu? E assim, você não tá ali pra isso, tá ali pra fazer o seu bom serviço. E acabou, ninguém tem que ficar pisando em você porque você não tá fazendo as vontades de ninguém, que não sejam o trabalho policial militar. Entendeu? Então assim, eu fui aí passando por essas situações, escorregando daqui, escorregando dali, dando uns foras aqui, outros ali.